No programa Talentos e Negócios de hoje, nós vamos falar de um dos setores que mais movimenta a economia do Brasil, que é o setor empresarial, que é o comércio. E para falar sobre esse assunto, para compartilhar um pouco das suas experiências conosco, eu convidei o empresário Donato Costa para estar aqui hoje. Obrigado, Donato, por aceitar o convite e por estar aqui no programa. Obrigado a você, é um prazer meu. Donato, vamos falar hoje um pouquinho sobre os desafios do comerciante hoje no Brasil. A gente sabe que você está aí já há mais de 15 anos no comércio e que comércio é altos e baixos, não é isso? Como que é lidar aí com esses desafios diante de cenários políticos e econômicos sempre oscilando no Brasil? Olha, o mercado ele é volátil e tem que ser surfista, né? Tem que estar sempre surfando e estar sempre atento às perspectivas, né? Olhando para frente. Eu acho que o bom empresário é aquele que antecipa os problemas e consegue trabalhar pessoas, e essas pessoas elas vão administrando os problemas, né? Então, o empresário ele não pode estar sozinho hora alguma, né? É o colaborador, é o fornecedor, é o contador, é a equipe, né? Essas são as pessoas-chave, as peças-chave para um negócio se dar bem, para um negócio decolar. Seria os funcionários, o contador, né? Quem mais? Importante, que seriam peças fundamentais aí. É um bom staff, né? Você tem uma boa equipe, né? Uma boa área financeira, né? Você tem um pessoal de logística, é muito importante isso aí, né? E as lideranças, né? Você vai trabalhar as lideranças. Essas lideranças vão multiplicar com a sua turma, né? Dependendo do seu setor, se você tem filiais, se você tem o seu negócio em múltiplas regiões, né? Então você está muita distância. Então, mais importante ainda, você está trabalhando essas pessoas. Uhum. É notório, né? É o fato que nenhum empresário vem sozinho. Muitas vezes aparece lá o empresário de destaque, mas por trás dele, de certo, tem excelentes pessoas, né? Excelentes profissionais. Eu acredito que o bom profissional, ele busca profissionais além dele de capacidade, né? Para poder estar gerindo juntamente com ele aquilo ali, né? Muito voltado às normas, às leis, né? Isso aí é... Você tem que estar atento a tudo aquilo ali, principalmente, porque ao final de tudo você vai ter que satisfazer um cliente. Com certeza. Mas uma empresa equilibrada aí para gerar um saldo positivo, né? Para sobreviver. Né? Exatamente. Quando a gente fala de comércio, especialmente comércio de rua, a gente sabe que o objetivo final são as vendas, né? É vender, é o lucro. Esse é o objetivo do comércio, do capitalismo. Mas a gente sabe que para você gerar as vendas, não basta você saber vender. Existe todo um processo, né, Donato? Ou seja, você não tem que preocupar só com o atendimento da porta para fora, mas também tem aquela parte interna que precisa ser muito bem administrada. Porque é o que a gente vê hoje, muitas empresas que têm tudo para dar certo acabam fechando suas portas. Por que que isso acontece? Olha, foco. Você tem que ter muita visão naquilo que você sabe fazer, né? Comércio não tem tempo para experiências, né? E a gente falou de pessoas, né? Você tem que estar muito bem assessorado isso aí. Eu acredito muito na capacidade de empreender e na coragem do empreendedor, né? Essa capacidade dele de ter riscos calculados, de buscar estudar o mercado que ele está querendo impor seu trabalho, né? Sua prestação de serviço. Não pode sair dando um tiro no escuro, né? É bom fazer uma pesquisa antes. É importante uma pesquisa, né? Você ter uma noção do mercado, você buscar o equilíbrio mínimo, né? E foco naquilo que você entende e pessoas competentes. Qualquer mercado que você entrar hoje, ele vai ser bom para alguma coisa, né? Mas trabalhe aquilo que você entende primeiro, que muitas vezes a pessoa tem um negócio muito bom, é bem entendido, é bem trabalhado. Ah, não, eu não estou satisfeito, eu quero um outro negócio. Aí começa a girar muito, o negócio do vizinho é muito bom, fulano diz que fulano está ganhando dinheiro com isso e tal.
Então, muitas vezes, a gente joga fora uma oportunidade do mercado que você está num bom lugar, às vezes não tem aquela rentabilidade tão acelerada quanto você gostaria, mas é um negócio que o mercado está garantido. Né? Uhum. Muitas das vezes as pessoas buscam um lucro exorbitante, um lucro alto. Uhum. E às vezes não é esse o mercado. Hoje o mercado perdeu muito margem. Né? Perdeu. Muita margem. Hoje tem que trabalhar muito com atendimento. Né? Constância. Direto. Melhor vender constantemente do que vender pouco e ter um lucro muito grande. Exato. Botar um produto muito caro que ele vai vender menos, você vai ter um lucro maior. Não, melhor ter uma margem menor e ter sempre vendas constantes. Acho que o cliente, a visão do cliente hoje é um atendimento. Você ter um bom atendimento, você ter um bom benefício, um bom produto. Sim, um custo-benefício. As pessoas buscam um custo-benefício hoje. Um benefício que vai satisfazer suas necessidades. O cliente, ele sentisse importante ali, que ele é importante. E ele é importante. Com certeza, muito. A empresa hoje tem dois pontos fundamentais de uma empresa de sucesso. É a satisfação do cliente e a satisfação do colaborador. Se conseguir essa junção... Aí tem tudo para dar certo. Tem tudo para dar certo, porque o mercado lá fora, ele precisa de bons prestadores de serviço. Verdade. Né? Ele precisa de bons produtos. Né? E quem é que vai ofertar esses produtos diretamente ali no atendimento? São os colaboradores. Então, se você tiver brilho, o cliente flutuar no seu atendimento, aquela satisfação de bem-estar, né? Você está agregando tanto para o cliente que volta, e ele precisa disso, e o mercado, ele... Milhares e milhares de anos, é assim, né? Uhum. Como você tem uma turma, uma equipe muito boa, que no final do dia vai embora para casa, feliz, vai rever a família, a satisfação da utilidade durante aquele dia de ter vencido, né? De ter vencido o desafio do dia do trabalho, né? Dele uhum. ali. Então, você está satisfeito, você vendeu bem, você tem uma boa remuneração, você transmite isso à família, que gera satisfação, que retorna tudo isso para a empresa. Uhum. Uma família feliz, uma família satisfeita. Né? O colaborador sai de casa, o filho está bem. Logicamente, tem questões naturais que não estão tanto ao nosso alcance como a questão de saúde. Uhum. Mas você tem uma família que está bem, está alimentada, está segura, está com saúde, está saudável. Não tem. O colaborador ele vem com muita energia. E no final, quem ganha isso é o cliente. E a gente sempre fala, pode parecer um clichê banal, mas realmente o dinheiro, ele é consequência mesmo do sucesso, né? Uhum. Se você fez um bom trabalho, tem sucesso, então é consequência. Donato, mas você está falando aí, a gente vê a importância de um colaborador realmente dentro de uma empresa. É. E para esse colaborador estar motivado e conseguir... manter uma equipe motivada, isso não é fácil. A gente sabe que lidar com o ser humano não é nada fácil. Qual que é, como que você trabalha isso dentro do seu negócio? Olha, você amar o que faz, eu acredito que amar o que faz é um passo importante. Ah, mas todo mundo trabalha porque precisa, lógico, né? Você precisa trabalhar a sobrevivência humana, natural. Mas você agregar dentro daquela necessidade sua, uma questão de amor, de bem-estar. Hoje a remuneração dentro da empresa não é o ponto mais alto uhum. para manter um colaborador, não é. Não é a remuneração. Não é. Você tem um ambiente de trabalho satisfatório, agradável, uhum. um ponto. Depois a sua capacidade da empresa gerar crescimento. Eu tenho capacidade de crescer nessa empresa? Tenho. Sim. Aí, em terceiro, você vem a questão salarial. Da remuneração. Uhum. Eu conheço pessoas que saíram de grandes empresas, sendo muito bem remunerados, porque não tinham um ambiente satisfatório. Exatamente. A insatisfação no convívio ali, naquele ambiente, é não salutar, ele prefere uma qualidade de vida dentro do ambiente de trabalho, recebendo menos,
e vai para casa satisfeito, isso reflete exatamente, na família. Exatamente, né? Eu concordo com você. Olha que reflexão importante, né? O salário, ele até ficou aí em terceiro lugar. Exato. A remuneração ficou, foi colocada em terceiro, e eu concordo, porque se você não tem um ambiente de trabalho que você sai feliz para ele, que não te traz essa paz, essa harmonia no seu dia a dia, você já vai sair para ele não muito contente, não muito motivado. E segundo, se você está numa empresa que mesmo que tenha um ambiente bacana, mas você sente que você não tem como crescer ali dentro, que você vai ficar ali o resto da sua vida no mesmo patamar, também é algo que te desmotiva. Exatamente. Então nem sempre a remuneração é o ponto principal, ou seja, não é. Né? Esses fatores são os fatores. O cliente, né? O outro lado do cliente, o cliente também quer essa satisfação. É um bom benefício. Claro. É um bom produto, é um bom serviço. Uhum. Você atendeu bem, você prestou esse serviço, ele gostou de um produto que o satisfaz. Uhum. Muitas vezes ele vai perguntar o preço na hora de pagar. Verdade. Né? Ele quer aquela coisa boa. Ele está tão satisfeito com o atendimento, ele está tão convencido de que aquele produto é o que vai resolver as necessidades, os anseios dele, que não importa o valor. Não, muitas vezes o cliente ele não quer saber o valor. Né? Todo mundo vai comprar algo que é o equilíbrio custo-benefício, lógico. Sim, claro. Mas quando o cliente chega no comércio, ele muitas vezes ele não pergunta preço. Uhum. E eu já vi vendedores, bons vendedores, forçar preço. Ele não quer saber do preço, ele quer saber de um bom produto. Exatamente. Então demonstra para ele. Que você pode trabalhar na venda, não o preço em si, né? Exatamente. Então, esse ponto no comércio, essa junção da satisfação do cliente, a satisfação do colaborador, por isso que muitas empresas... É a receita do sucesso. Ela tem que ter bom líder, né? Um bom líder, exatamente. Uma equipe boa, um líder que não está enxergando exatamente. Isso. Exatamente. Né? Nós vamos falar mais sobre isso no próximo bloco. Não saia daí que Talentos do Negócio volta já. Muito bem, estamos de volta com Talentos e Negócios, hoje conversando sobre empreendedorismo, comércio, receita para um negócio de sucesso. E a gente está conhecendo aqui muitas informações importantes que o Donato está trazendo para a gente, né, Donato? Gostei demais do que você já falou aqui no primeiro bloco. Já gostei das suas dicas aí, principalmente para quem está querendo montar um negócio, para quem tem uma empresa e aí está se deparando com alguns conflitos, principalmente a relação com pessoas. A gente sabe que não é muito fácil, né, Donato? Trabalhar. Relação com o ser humano não é fácil. Mas você falou para mim a respeito do funcionário, do colaborador, a gente sabe do papel importante dele num negócio, mas eu queria te perguntar agora como empresário, como que você vê a CLT? Você acha que a CLT, ela é uma aliada ou ela é uma vilã? Olha, primeiro eu acredito e busco e trabalho para que todos aqueles que trabalham tenham o seu retorno. Todos têm que ter o seu mérito. Uhum. Né? Eu trabalho, eu tenho que ter o meu benefício, né? Tenho minha família... Então, também é válida. Porém, nós temos aí uma CLT de muitos e muitas décadas. Então, está muito antigo isso aí. Muito antigo. E todos nós evoluímos. Não evoluímos tanto. Né? Nós estamos evoluindo mais. Mas o mundo mudou muito de 20 anos para cá. Vamos falar de 20 para cá. Até questão da tecnologia. Sim. Tanta coisa mudou aí no próprio... Em todos os setores, e principalmente no comércio. A relação patrão-empregado, eu vejo que evoluiu muito. Hoje você tem colaboradores que é o primeiro a chegar, o último a sair. Aquele colaborador que sente na pele. Que veste a camisa da empresa. Veste a camisa. Não tem como. Ali você vai estar sempre preocupado como remunerar melhor, como ter o benefício, descanso desse colaborador, bônus, premiação. Não, são pessoas, pais de família, mães de família, que dão retorno. Então, é um mérito natural. Né? Mas eu acredito e vejo, nós vemos isso nessa gestão do governo federal,
já vem trabalhando isso. Eu acredito, dando um segmento a essa gestão, eu acredito que a tendência é só melhorar. Nos Estados Unidos nós temos uma metodologia de relacionamento patrão-empregado que o próprio empregado ele busca muita produtividade. Então, quanto mais ele produz, mais ele tem benefício. Porém, há um equilíbrio nisso aí para que a empresa ela tenha condições de mantê-lo, de né, aumentar benefícios com seus bônus, sim, as suas benesses. Então, eu acredito que a CLT ela tem ainda muita coisa para ser trabalhada, né? Ela também pra deveria evoluir, ser ajustada, né? Evoluir também, manter o mérito e os benefícios daqueles colaboradores sempre, né? Uhum. Isso é importantíssimo. Mas eu acredito que precisamos de nos atualizar, né? Senão, certeza. Buscar o equilíbrio, principalmente o equilíbrio financeiro da empresa, né? Uhum. Direitos? Direitos. Mas a empresa precisa dos seus direitos também, né? Ela com tem certeza. Suas obrigações. Ela precisa de buscar esse equilíbrio. Que aí ela possa manter números de colaboradores, isso uhum. aí, né? Pesou. Exatamente. Tudo pesado é mais lento. A gente está falando aí de CLT, vamos falar também agora de crises. A gente sabe que durante as crises, a primeira coisa que um empresário tem que fazer é o quê? É o corte de gastos, de exato. Despesa. E isso geralmente acarreta onde? No colaborador, exato. O desemprego. E nós tivemos aí, passamos por duas grandes crises, que foi a pandemia e também com a questão da guerra. E como que isso afetou, como que você vê assim, a postura do nosso governo nesse momento em relação à preocupação com a economia? Olha, como empresa, nós tivemos todas as assistências do governo, todas. Eu acredito que aquele comerciante, aquele empresário, o patrão, aquela pessoa que batalha para manter sua empresa de pé e assim gerar a turma dele, eu acredito que aquele que manteve o ritmo, que manteve buscar faturamento, ser criativo, né? Mudar o KINAI, quem vendia, por exemplo, vendia calçado, alterou o KINAI para gêneros alimentícios, higiene sim, pessoal, para acompanhar um pouco. Teve que acompanhar as mudanças. As mudanças, né? Porque não é um julgamento, mas é um ponto de vista. Não foi justo o que aconteceu, né? Esses fechamentos, uhum. essas limitações, né? Isso cerceou muito o direito de ir e vir de todos. E o pai de família, ele ficou limitado. Logicamente, o governo, ele salvou isso aí. Se não fosse a questão do governo, a gente está vendo o mundo inteiro. Né? É verdade. O mundo inteiro parou. Muitas empresas faliram, quebraram, né? Parou, muito desemprego. Muito. Hoje está vindo a conta, está chegando aí. Exatamente. Então, nesse ponto de vista, nosso governo, parabéns. Como empresa, muitos sobreviveram. Né? Podia ser realmente um desastre. Sim. Né? E quem não teve medo, quem manteve a coragem, saiu de casa com máscara ou sem máscara, ivermectina ou sem ivermectina, eu vejo, conheço pessoas que venceram. Né? Uhum. Porque souberam usufruir de benefícios do governo, da saúde, para quem estava com saúde. E quem foi criativo, acredito nisso. E manteve os empregos. Né? Exatamente. Isso aí. Agora, manter o faturamento com a criatividade, eu acho que foi o ponto principal. Principal, a criatividade. Criatividade para estar mantendo ali. É você criar oportunidade diante da adversidade. Exato. Esse seria também um feeling que o empresário precisa ter, né, Nonato? Fechou um setor, né? Não vou colocar aqui para não desmerecer. Então, tinha empresário buscando aquele setor A e setor B. Sim, né? Sim. Agora, o importante é lá atrás. Tem um ditado que diz que quando o furacão chega, você já está no olho do furacão, não adianta fazer mais nada. Então, quem prepara, na época boa, fez economia, cortou os custos, né? Já tem uma reserva, você faz a reserva. Difíceis, porque os tempos difíceis vêm. Exatamente. Nesta hora, ele está preparado para poder superar isso aí. Isso aí. Então, muitas das vezes a pessoa espera muito em cima da hora ou não mantém uma reserva. Uhum. Eu vou gastando e a empresa precisa disso. Precisa. Trabalhar, o empresário tem que trabalhar o fluxo de caixa. Né? Manter um fluxo de caixa possivelmente positivo, largo. Né? Com certeza. Porque tem as intemperanças, né? Com da questão certeza. Política, da questão econômica, da questão externa.
Nós temos da questão climática também, né? Que nós aqui, principalmente nossa região, né? Dependemos muito dessa questão, área polo, café, chuva. Sim, o agronegócio, verdade. Então, eu acho que entra crise e sai crise. É que nós falamos do surfista, né? Vai surfando nessas ondas perigosas. Para sobreviver, né? Isso aí. E quem trabalhou a sua turma, manteve-se motivada a turma, e principalmente valorizado, aquele que respeitou o consumidor quando veio à sua empresa. Verdade. Então, quando precisou, o consumidor está ali, ele deu a prioridade, a preferência àquilo ali. Verdade, Donato. Bom, a gente vai continuar conversando mais um pouquinho sobre esse assunto no próximo bloco. Talentos e Negócios volta já. Muito bem, estamos de volta com Talentos e Negócios e eu vou continuar conversando aqui com o Donato e agora vamos falar de futuro. Já falamos um pouquinho sobre os pré-requisitos para um empresário conseguir vencer diante das adversidades com o seu negócio. E agora vamos falar um pouquinho desse cenário que a gente está vivendo hoje. A gente está aí num momento de incerteza em relação ao futuro do país, porque estamos diante de um segundo turno, com dois polos, né, bem opostos, dois governos opostos. E a gente está vindo aí para o final do ano, que é o Natal, que é o período de maior venda, né, o período de maior giro na economia de todo mundo. E é o momento que os empresários mais vendem, é o momento que o empresário tira para tirar o prejuízo daqueles meses durante o ano. Não é isso, Donato? Como que você vê aí? Qual que é a sua perspectiva para essa reta final, para esse final de ano, para essas vendas aí, para o comércio, diante desse impasse, que a gente não sabe aí o que está por vir nesse segundo turno? Olha, eu desde menino, desde meus 15 anos, eu sempre acompanhei meu pai nas empresas, né? Então, minha vida foi rodar ali a antiga Rua dos Viajantes, hoje Dr. Zé de Paula Maciel. E eu sempre ouvi nas histórias do meu pai, né, nas políticas antigas. E o meu pai, até em vida ainda, ele dizia que esse governo seria um governo muito bom. E realmente acertou, né? Então a gente vê pelo equilíbrio, pela segurança financeira, né? Não estou falando uma segurança pessoal. Não tem mais aqueles pacotes mirabolantes que os governos colocavam, né? Coisa assim, de qualquer forma, né? Então, foi pela simplicidade, eu vivi o Plano Real, né? Então, lembro disso, 94. E depois disso, o ponto alto do nosso país é agora. Nós, empresários, pais, família, nós percebemos isso. Assistência, estrada, quando você vai lá para fora, você percebe que há o respeito do Brasil lá fora. Entendi. E eu vejo com muito bons olhos a continuação dessa gestão, desse governo, pelos benefícios geral, tanto da pessoa mais simples, tanto do investidor, quanto do empreendedor, quanto do profissional, seja médico, seja professores também, né, que teve agora um reajuste muito grande, né, merecido isso. Uhum. Né? Eu vejo um país dando continuidade, né, esse governo. Eu acredito que o povo é um povo inteligente, ele sabe diferenciar as coisas, né? Quem é pai de família sabe distinguir a água para o vinho, tá? É notório isso, né? Houve uma divisão perfeita nisso aí, né? De um lado contra o outro, então está muito fácil escolher. Exatamente. Amanhã ninguém pode falar, eu não sabe. Sabe, né? E eu vejo o Brasil, assim, um progresso incansável nos próximos 20 anos, em todas as áreas, né? Área marítima, na área terrestre com estradas, rodovias, ferrovias, né? Portos, aeroportos. Eu acredito muito nisso. Eu acredito que a logística do nosso país vai, assim, já começou com bons ministros, tanto de economia quanto infraestrutura. Né? Eu acredito que o país, nos próximos 20 anos, vai ser um país fantástico. Eu acredito que Deus escolheu o Brasil para revirar o mundo. Nós vamos ser, assim, o berço máximo da alimentação desse mundo, que o país se preparou para isso. Né? Tem muitos recursos para isso. Muitos recursos naturais, homens, bons homens, inteligentes.
Eu acredito 20 anos de progresso incansável. Na questão do comércio, idem. Isso vai refletir muito o comércio, né? Os benefícios para todos os trabalhadores, eu acredito muito nisso. Eu vejo um Natal, um dos melhores Natal dos últimos anos, esse ano agora. É mesmo. Acredito piamente. Né? Que bacana, que bom. Eu acredito que a gente tem que pensar, planejar, acreditar, planejar e praticar. Uhum. E dividir com a sua equipe aquilo que você está buscando. Né? Uhum. Porque todos, ao final, todos serão beneficiados. Né? Uhum. Eu acredito assim, plenamente, dentro de 5 anos, nós não vamos ter que enviar nossos filhos para fora para estudar. Esse panorama você está fazendo em relação ao atual governo. Manter. E se mantivermos? Mas e se não mantivermos o atual governo? Você fica um pouco receoso com o que pode acontecer? Eu fico muito receoso. Eu acredito que muitas das riquezas e investimentos que é bem-vindo ao país irão ter seu êxito muito forte. Eu vejo um país muito fraco. Em 2 anos, eu vejo um país fraco. E eu acredito muito na tendência do socialismo, apesar que eu respeito tudo, mas é uma questão de sobrevivência, é uma questão de justiça, né? Uhum. Então eu acredito um país muito fraco, é o que nós estamos acompanhando, os vizinhos da América Latina. Países vizinhos, verdade. Porque o governo antigo de esquerda não é esse governo que vai ser usufruído agora. Uhum. Agora já é 100%, agora já vai vir para... Porque a gente tem muita gente... grande e má por trás de tudo isso. Eu acredito nisso. Uhum. Eu posso falar porque a gente que investe, gera emprego, né? A gente gera com boas perspectivas. Exatamente, né? Tem que ser otimista, né? Então, se você não terá boas perspectivas, não há porquê, né? Aí já começa a enxugar de fora para dentro. Exatamente. Principalmente supérfluo. Uhum. Aí começa... Quem aí já faz, vem a recessão. Quem faz academia não vai querer ter o personal uhum. mais. Quem tem um ajudante em casa, já vai. Aí começa esse trabalho, porque tudo vai enxugar. O recurso enxuga, a remuneração enxuga, o benefício enxuga. Aumenta o desemprego, aumenta a pobreza. Vai embora. Então, o comércio precisa do que aconteceu. Tanto é que o governo está dando esses benefícios todos, está todo mundo satisfeito. Tem uhum. gente que não quer nem trabalhar, está tão satisfeito. Né? É. Então, a perspectiva é excelente, o comércio é excelente, o Natal vai ser excelente, né? Vejo muito isso. Bacana. Nós temos aí uma safra para a região em quantidade, né? E chuvas pontuadas, né, serão importantes. Então, ano que vem nós temos a outra virada da safra, que é de quantidade. Um ano você a safra te dá, outro ano você dá a safra. Esse ano, agora... é o ano que a SAP vai dar o benefício ao agricultor, né? Isso aí. Então, a nossa região, perspectiva excelente, né? Ótimo. E eu acredito que alguns pontos que estejam fechados, né? Alguns pós-trabalho que esteja por abrir, eu acredito que agora de novembro, né? Até final de agosto que vem, nós já vamos ter, assim, uma alavancada muito boa. E o país, seu PIB... E tem que viver para ver isso, né? Uhum. Mas tem que votar também. Exatamente. Corretamente para ver isso aí. Consciente, né? Isso aí. Então eu acredito muito em Deus, acredito uhum. muito nas pessoas, né? Aprendi desde menino a acreditar e dar valor às pessoas. Eu acredito muito na minha equipe de trabalho, né? Eu acredito muito nos bons administradores públicos desse país. Então, certeza. Tem que fazer a nossa parte. Muito bem. Olha, adorei sua participação. Obrigado. O seu otimismo, que eu tenho certeza que o pessoal que está acompanhando aí de casa está feliz, está otimista, né? Eu estou muito mais animada aí com Vamos esse lá. Futuro. E é isso aí, é isso mesmo, Donato. É bola para frente, é a gente acreditar sempre no melhor e a gente trabalhar, transpirar e dar o seu melhor, é porque aí. Essa é a receita mesmo do sucesso. Muito obrigada pela sua participação. Infelizmente, prazer. Nosso tempo acabou. Gostaria de conversar muito mais, prazer. Mas você volta outras vezes. Tá prazer, bom? Sucesso para você. Parabéns obrigada. Aí pela equipe toda aqui, maravilhosa. Que obrigada. Profissional. Obrigada. Sucesso mesmo.
E você que nos acompanhou, espero que tenha gostado do programa de hoje. Na semana que vem tem mais um programa inédito, muitas informações, muita motivação. O programa de hoje é altamente motivador. E é isso, gente. Continue acompanhando aí a programação da TV Sistec, continue nos acompanhando nas redes sociais. E até a próxima semana, se Deus quiser. Beijão, beijão e até lá. Tchau, tchau.